novamente convosco e novamente muito bem acompanhados, não é assim, Nuno Pereira? É, temos aqui dois marchantes da Marcha da Terra Chã e aqui ao meu lado tem o homem que foi o responsável pela coreografia e também pelo guarda-roupa, Sr. André Gonçalves. Muito obrigada pela sua presença aqui e está de parabéns. Então, como é que surge a ideia de fazer, por exemplo, esta roupa tão bonita e onde é que foste buscar inspiração para a coreografia deste ano, que não é a primeira vez que tens esta experiência, não é verdade? É verdade, é verdade. Antes de mais nada, boa noite a todas as pessoas que nos veem e acompanham através da Vitec. A nossa marcha da Terra Chã este ano representa as hortênsias da nossa terra, vem no seguimento das marchas que têm organizado até agora, anteriormente na freguesia de São Mateus, pela primeira vez na freguesia da Terra Chã onde resido, e a inspiração foi precisamente da nossa serra, das nossas hortênsias lá da nossa freguesia, e então as nossas senhoras vêm todas a representar a hortênsia da nossa terra e os senhores vêm cantar ao lado das nossas hortênsias. E diz-me uma coisa, e uma menina chamada Mariana que está aí ao teu lado não terá sido também uma boa inspiração? Foi a hortênsia, hortênsia da minha vida. Então é isso que eu queria que tu dissesse. É a hortênsia da minha vida. Nuno, tens alguma questão para colocar aqui aos nossos amigos? Apenas se querem mandar beijinhos, até porque a próxima marcha está próxima de nós. Beijinhos para São Jorge. Beijinhos para São Jorge, ponto, está a minha família, que é muito provável que nos estejam a ver, e aos nossos imigrantes, a quem estive lá há pouco tempo. Queria mandar um grande abraço a eles todos e dizer que em breve vou voltar. Ah, isso é uma boa notícia para eles, de certeza. É, meus amigos, continuem com a vossa vidinha, não é verdade? Que a vossa vida não é isto. E, portanto, divirtam-se muito. Muito obrigada, boa noite. Obrigada, boa noite. Muito obrigado. E a próxima marcha já aí vem, não é, Nuno? A próxima marcha tem como título São João que é para capar. Pois é verdade. Isso é uma das nossas expressões, não é? Populares. O Havana Clube aqui presente e, como sempre, não sei se te recordas, Nuno, traz sempre temas relacionados com os dizeres populares da nossa gente. É verdade. São João Capacapá. Capacapá. E é a Sociedade Musical Recreio de Terra Chã é que vem acompanhar. O autor da letra é Casimiro Ribeiro. Tem 65 figurantes. O autor da música também é Casimiro Ribeiro. O guarda-roupa coube ao grupo e a execução do guarda-roupa a Daniela Design. A coreografia também, ela é do grupo. E esta, portanto, vai ser a última marcha a desfilar, não é? É a última antes da marcha oficial voltar a desfilar aqui. Portanto, meus amigos, isto está mesmo a acabar. Portanto, olha, São João, que é para capar. Vamos a ele.